Salve Retro Gamers, aqui vem dos games novamente trazendo uma antiguidade para vocês. Dessa vez é o primeirão de todos os consoles que nós tivemos acesso aqui pela indústria brasileira, o telejogo da Philco e da Ford, uma máquina bastante antiga, né, derivada do Pong da Atari, que chegou aqui nos idos de 1977. Então nós já trocamos aqui os capacitores da placa, são três capacitores, isso vai garantir de forma preventiva, né, a integridade da placa. Observem a diferença de tamanho entre os capacitores originais que vinham no telejogo e os que nós temos disponíveis hoje, né, para substituição. Da esquerda para a direita nós temos aqui um regulador de tensão. O telejogo trabalha com uma tensão um pouco incomum, é uma tensão de 15 volts. E as três chaves principais, de baixo para cima, o interruptor de energia do circuito, liga-desliga, a do meio canal de seleção para exibição de imagem e som, 3 e 4, e o último, uma chave que seleciona entre jogo e treino, para você jogar sozinho ou jogar com um segundo jogador. Uma curiosidade é que os joysticks ou os controles, né, por meio de potenciômetros, são embutidos no console. Era engraçado porque o ideal seria que fosse alguém que fosse destro e alguém que fosse canhoto, porque ficava um de cada lado do controle para jogar, né? Apesar do telejogo ter entradas para controles externos, fáceis de fabricar, mas que nunca foram ofertados oficialmente pela Philco e pela Ford aqui no Brasil. Este CI aqui é o 53104N. É a causa da maioria dos problemas do telejogo. Existem vários telejogos aí parados com tela preta, porque esse pequeno CI parou de funcionar. Eu tinha um assim nessa situação até pouco tempo atrás na coleção, meu mesmo, e eu ainda consegui adquirir um CI desses na China. Mas hoje já é praticamente impossível conseguir uma unidade desse circuito integrado, porque se trata de um componente que parou de ser fabricado, creio eu, ainda na década de 70. Felizmente nós temos aí mestres em eletrônica na internet, como o Neto, que fornece esquemas eletrônicos e muita informação para conserto de videogames antigos, que desenvolveram circuitos que geram clock externo e por meio disso nós conseguimos salvar aí alguns telejogos que estavam condenados justamente por você não poder adquirir uma peça tão simples como essa, que é um gerador de clock. O CI maior aqui ao lado é o CI principal do telejogo, o MM57100N, que contém todas as informações dos jogos, né, dos três jogos, a parte lógica, o processador principal do nosso telejogo. E esse outro CI aqui à direita é o LM1889N, que é um modulador de áudio e vídeo e cuida aí da parte de geração de imagem e som, juntamente com todo o circuito DRF que vocês veem aqui. Aqui abaixo nós temos dois interruptores, na verdade são duas hastes metálicas, né, que ficam abaixo dos interruptores principais do painel. Um deles seleciona o jogo, o tipo de jogo, e o outro inicia esse jogo. Nesta unidade, este interruptor está com problema. Ele fica preso às vezes no início do jogo. Então, um pequeno ajuste mecânico aqui já resolve tudo isso. Então, esse é o telejogo, uma espécie de cópia pirata legalizada do Pong da Atari. Digo legalizada porque, em função das políticas de reserva de mercado, lei de informática existente no final dos anos 70, início dos anos 80 aqui no Brasil, ele acabou ficando aí nesse limbo, sendo uma cópia pirata que tinha cunho legal para ser comercializado aqui no Brasil. Outra curiosidade do telejogo é que ele tem um ajuste de dificuldade que altera o tamanho das barras rebatedoras. Tem três tamanhos nas barras rebatedoras e pouca gente sabe disso. Então eu vou deixar aí um card para um vídeo que eu vou fazer só explicando como você altera essas barras, como você altera o tamanho dessas barrinhas rebatedoras do telejogo.
Thank you.